pro Davi. O Canário tá livre da marcação. Davi procura o cantinho. O André começa estudando o jogo. A equipe do Top Gas. 0-0. Primeiro tempo de partida. Comecinho do jogo. Primeiros instantes. Primeiras voltas do relógio. Olha o Erickson procurava. Olha o contra-ataque. Vem pra cima. Canário livre na cara do André. Sai no canto. Fechou. Davi de novo. Esquenta com o Dadinho. Já se apresentou lá na frente o Erickson, recebeu, fez um giro, tava procurando aqui no meio, a marcação apertou, roubada de bola do Erickson, vem pra cima, puxando o contra-ataque, Fábio, olha o Augusto, vem pra cima na marcação do Erickson, vem lá pro Erickson, Pedro, o André no contrapé faz a defesa, pra cima, Erickson, chama a marcação, fez um giro lá do outro lado, teve um toque de mão, autorizado o Fábio, correu pra bola, na frente dele, Matione, bateu, golaço! O Tonco quer um gol do Pablo Thiago. Ele toca a bola para o lado, para o Erickson, bateu forte. Matione recebe a bola, vai experimentando ali do meio do gol. Matione, a bola tocou na trave. Recupera a bola, começa tudo de novo, a equipe do Gol é Mais. Vem para cima, Pedro vai experimentar. Golaço! Já o Marlin traz a informação. Olha, vai experimentar, Erickson. Cobrança ensaiada. Fez o giro. Experimentou de longe, a bola subindo mais. Apertou em cima dele ali do Pablo Thiago. Cortou para o lado, o André deu um tapa na bola ainda. O André, grande defesa do goleiro. O André não conseguiu dar sequência na jogada. E agora a disputa no adulto masculino. Águia, Top Gas e um gol a mais. Davi vai experimentar direto, Davi bateu forte, explodiu na marca, na arbitragem marca, diz que não. A equipe do Gol é Mais, senão daqui a pouquinho vai tomar o gol, hein? Top Gas esperando muito a equipe do Gol é Mais, não sai de trás, olha aí. Olha o Davi puxando o contra-ataque lá pro Muca, fez boa jogada, bom jogador o Muca. Chama a marcação, aperta, pedala para um lado, para o outro, pro Davi, chamou, cortou para um lado. Vai experimentado ali o Matione, no meio do gol o André fica com ela. Prorrogação. É o placar momentâneo. Olha o Pablo. Pro Erickson, pegou de primeira, a bola subiu demais. 1-1 é o placar da partida. Já estamos no segundo tempo, reta final de jogo. Estamos encaminhando para a prorrogação. Olha o Fábio, deixou pro Dadinho. Agora o Fábio recebeu, cortou pro lado, bateu o golaço! Fábio, camisa número 9. Vai pra cima da marcação o Augusto. Volta pro Davi, no meio da quadra. Aperta a marcação. O Dieguinho tá desesperado lá do outro lado, pedindo a bola. Muca, agora sim pro Dieguinho. Aperta a marcação do Pablo. Deu uma boa tramela no Pablo. Saiu o André, deu um tapa na bola, escanteio. Muca, vai experimentar. Explodiu, sobrou pro Matione. Matione se limpar, bate. Bateu o Matione no meio do gol, o André. A bola foi desviada, o André fez a defesa. Olha, bateu, a bola foi desviada, sobrou pro Augusto, vem pra cima. Augusto de novo, o André faz a grande defesa e bota pra escanteio. Vem com o goleiro ali, agora a equipe do Gol é Mais. Olha, o Davi vai experimentar, chutou e a bola subiu demais. Termina o jogo! Carinho. Top Gas é campeão! Top Gas é campeão! Top Gas com ele, Fábio é campeão desse aberto. G Rocha de futsal. Fracasso, Fábio, autor dos gols aí do Top Gas. Esperar aí os jogadores da equipe do Top Gas fazerem presente para a gente pegar a entrevista dos jogadores. E que defesa do André, hein? O André agora com uma baita de uma defesa, ela desvia. Eu vi gol e ele pegou. Chegar aqui no goleirão, André. André, essa defesa ali, eu disse gol. Ela desvia e você volta no lance e faz uma grande defesa. Parabéns pelo título. Cara, obrigado primeiro. Mas a... Foi um jogão decidido no detalhe. O time deles, olha, tá de parabéns. Impuseram muita dificuldade. Tivemos muita dificuldade de entrar no gol deles hoje. Não podia nos arriscar muito, mas graças a Deus o time soube se superar na hora certa, se defender bem e fazer o gol na hora certa.